面墙工作室，打破常规的超梦。Getting notes of cinnamon, tobacco, and pure capital, you're drinking Champagne. A T-Bug me mandou. Disse que você teria alguma coisa pra mim. Então tu que é o V? Aposto que ficou sabendo do que aconteceu. Uma pena, né? Ela deixou um Daemon pra você. Um presente do além. Deve funcionar em qualquer deck de terceira geração. Eu tenho um Paraline Militech. Acho que resolve. Equipamento dos bons, para um iniciante. É sempre bom descolar uma Daemon. Dá para testar agora. Tem um ponto de acesso. Se você quiser, no caso. Você talvez tenha que extrair algum software ou subrotinas. Vale a pena tentar, eu acho.
que você sabe sobre a morte da T-Bug? Da verdade. Ela rodou como todo mundo que tenta mexer com a Arasaka. Encontraram o corpo no AP dela, com o sistema nervoso frito. Sabe qual é a sensação? Não sei, não. Dizem que é como 100 mil facadas ao mesmo tempo. Não consigo imaginar uma forma pior de morrer. Pobre guria. Gostava bastante dela. Como é que funciona isso aí? Qualquer maluco da cidade pode aparecer aqui e arranjar um software sinistro? Não, não qualquer maluco. Ali do outro lado, a gente conserta o Cyberdex. Mas se você vier sob recomendação e souber bem o que procura, aposto que vai acabar encontrando. Tem alguma coisa boa aí? Se você puder pagar, tenho sim.